Olá galera, uma super dica aqui sobre barulho na suspensão do Ford Focus. Ó, o calço do motor dele é assim, ó, o novo, inteiriço aqui e tal. Aí ele quebrou aqui, ó, estourou a borracha aqui, ó. Isso aqui ele vai fixado aqui na carroceria do carro, prendendo o motor à carroceria. Nesses dois parafusos aqui, vai preso aqui embaixo. Aí ele dá um barulho como se fosse na suspensão, por esse carro ter um motor com um bloco de alumínio. Aí o motor é leve, quando passa no buraco o motor pula e fica batendo como se fosse barulho na suspensão. Aí fica a dica aí para ajudar a galera aí. Se você estiver sofrendo aí com barulho na suspensão do Ford Focus, é isso aí o defeito, galera. Valeu!